aí sim. Olha quem tá lá, ó. Tá preocupado comigo lá, ó. Ah, Thiago, bro. Bruto. Bruto demais. Nós aqui, meu. E eu continuei na bola. Não quis mais voltar pra lá. Saúde 60 quilos. Doença 110. Organização do gate, galera. Aqui. Elite bem na frente. Último gap, o pessoal se arrumando aqui para a saída da prova. O pré das Manuel. Outras categorias. E o último, os 55, todas as categorias, cara elite. O lugar é fantástico. Show de bola. A estrutura é muito boa. Um pouquinho antes da corrida aqui, vou pegar uma água. Vou mostrar um pouquinho para vocês do local do evento. A estrutura aqui é muito show. Vale a pena participar. Bro tá na área. Estamos da galera. Bom dia. Aqui vai ser a largada. Vamos lá, André. Aí, Peterson. Aí, presença aí, ó. Show. César Castro, Adirna. É isso aí, galera. Vou mostrar um pouquinho ali dentro. Que peco nova, hein? Mas que bonito, meu pintor, vem. É isso aqui? Isso aqui não é assim? Vai, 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 vai. A galera retirando os kits, já pega a plaquinha, passa na frente do sensor, já confere no telão se tá tudo ok os dados. Feito! Tudo falcatrua. A galera da Orla aqui vendendo, apresentando material. Muito show, baita evento. Galera da organização. Esse cara aqui, ó. A Sapolina aqui. Tamo aí, ó. Vamos largar hoje, vamos acelerar tudo. Vamos ter que, né? Vamos ter que, né? Quinto! Aí, pegou um trabalhinho. Massa, parabéns, cara. Que legal. Uma lembrança. Jódio, show, parabéns. Show. Que legal. Ali, ó. Primeirão. Aqui a chegada. Tô muito feliz. O cara passa o chip aqui, já registra. Subida. Caiu lá no asfalto, né? Putz, e aí? Aí, a galera vai passando, pegando a colocação. Show de bola.